watch out. Só vi um squad só, o resto tá vendo fazendo. Não, a gente tem dois squads com nós. Cadê o squad? Estão aqui embaixo, correram. Uma HS aqui do lado do L. Dá uma sniper aí, eu... Subiu, o cara subiu aqui. Ah, agora quero ver. Gracioso. Ficou sem jantos. Eu tô com modos de 12 lendário aqui, ó. Cano longo, alguém quer? Eu quero. Eu tô de DLQ, mano. Tá aqui, ó, do lado do L aqui, ó. Tem de sniper também, ó. Tá, ó. Vai com o atirador aí, ó. Chip terminal is almost ready. Stand up aqui. The safe zone is collapsing. Quem tá lá do outro lado, lá na fazenda? Tem cara na fazenda. O que você tá fazendo aí, Hernan? Tô escondendo os caras que estão aqui. De sniper. Muito merda. The revived flight will arrive in 1 minute. Aircraft has been delivered. Casinha aí da frente. Dois. Reloading! Cover me! Eu faço só a vida, né? Quebrei a placa dele, dois. Morri na explosão.
Solta o médico aí, Luquinha. Sem médico? Fodeu. Caralho, na cara vai falar que você é hack, velho. Eu? Foi eu, pô. Caralho, que dosada foi essa, mano. Na boca do cara, puff! Tá doido. Doido, pegou bem na hora. Vai tomar banho. Tchau. Sai daí, tá bom. Sai daí. Oh. E o Eren, nossa, tá zoado? O Eren, eu não sei, vocês chegaram aqui de carro. Tem mais ninguém aqui não, pô. Os caras tomaram o Eren. Tem um bot só aí. Caralho, é muita gente pra... É squad. Do nada esse cara chegou aqui. The revive will arrive. Revive. A trap deployed. Trap deployed. Agora vamos embora. Renax, se for ver então, a minha Mac 10, então a Mac 10 que eu tô no top global, então eu tô fazendo um milagre lá. Eu tô só no BR contra os caras do MJ praticamente. Não, mas não tem muita gente que joga de Mac 10 no MJ. Ah, é bem fraquinho. Veículo. Enemy eliminated. Na cara do maluco. Puta, irmãozão. Veículo. Morreram. Parece que um cara dropou lá pra cima. Não, morreu os dois. Aí é um bot. Enemy down. Cura a placa aí, ô. Ô velho, eu tentei dar uma enrolada pra começar o campeonatinho, cadê o Tron? Mas eu achei que ele ia pegar o celular no Brasil, mano, ele vai pegar na China, então não vai... Vou esperar chegar o dele, vai... É, espera chegar. Vai demorar só. Muito, né?
Só ano que vem. Acho que com um mês, pô. Você que sabe, mano. The airdrop is coming. É um mês pra chegar. Depois vai ficar chorando. É, alguma coisa que o Itrão fala é chorar. Aí ele gosta. Isso ele gosta de fazer. Half of the teams are eliminated. The revived flight will arrive in one minute. Airdrop is being delivered. Nossa, falei que ia fazer o X-treino em primeira pessoa, né? Nossa, ele tiltou, velho. É. Primeira pessoa! Ele mandou mensagem pra mim, meu tio Tato também. Ah, ele mandou? Fala com o Brabo lá, fala com o Brabo lá. Falou? Mandou. Pô, não deixa ele fazer em primeira pessoa não, por favor. Mas eu falei que foi você que falou que era pra fazer em primeira. Pela minha. Hã? Eu falei que era pra você que tinha falado que era pra fazer em primeira. Pra ele parar de me encher o saco. Não corre aqui. Não morre, velho. Enemy vehicle is nearly done for. Tem um bobo da porta lá em cima, tá? Cuidado. E tem um caminhão chegando aqui. Airdrop is coming. Tem um PQD lá também. Trap deployed. Trap deployed. Airdrop is coming. Sniper. Reloading, cover me. Oh, sniper sou eu, sniper sou eu. Tomei dano de sniper. Eu quase morri pra povo da corte aqui. Trap deployed. Trap que delícia deployed. De flank, cara. E eu só corri aqui, velho. Morri e corri. The revive flight will arrive in one minute. É o ladrão de loot mesmo, né, cara? O cara me vê deitado no loot, fala e rouba tudo. Quer placa gorda? Quero, né? Você tava ali. Dá uma aí. Thanks. Thanks. Nossa, a treta aqui foi pesada, hein, mano? Eu só morri. É, eu ia tentar te salvar ali, só que meu jogo começou a rilar a placa, não consegui cancelar. Foi mal ali. Não, foi até bom se você não tivesse posicionado ali. Naquele flank. Se você não tivesse posicionado ali, não ia morrer pra esses caras. É, eu cara. Vi os caras ali, comecei a flanquear, dropei 3 de sniper. Aí o último tive que voltar e... atirar de M13. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. Peguei a câmera no lendário aqui do nosso. Um carrinho. Tá bom. The last revive. Pegar o drop aí, digna aqui, né? Celeste, celeste, tá? Tenta. Os caras já tá lá. Caraca. Big, tá em cima. Mais gente mais na frente, só que não sei se tá em cima ou se tá embaixo. Tá em cima. Mas quando dá que ele tá, eu consigo tirar, né? Não, ele não tá.
assim. Ah, deixa eu dar a volta aqui então. Tá com uma grave ali. Ali, ó. Não vejo. Ele tá ali, onde eu marquei. Acabei de ver ele passando ali, no meio. Tá comigo aqui. O brabo já tá lá. Desceu. Corre, corre, meu benzinho. Corre, corre, meu neném. Vai tomar um brabinho, um cru-cruzinho, um gregrazém. Tem mais cara aqui no meio, né? Tem. Corre, corre, meu beijinho. Chupa, chupa, meu chuchó. Changing map. Airdrop is coming. Airdrop is coming. Sem reclamar, Arnak. Trap deployed. Trap deployed. Trap deployed. Cara, as mocas na minha cara ali. E cadê esse cara lá assim? Sem visual ainda. Chora, chora, meu chorinho. Chora, chora, chachorão. Ah, vou dar uma volta no morro aqui e esperar ele fora dessa, ficar de dentro dessa. Eu vou correr um pouco mais rápido e vou pegar esse chachorô. Chachorô, chachorô. Outro cara tá aqui, né? Eita, de HS. Chora, chora, chachorinho. Chora, chora, chachorô. Ugh.